course, we went down on there, I was going to come back. That's a big shock to me, it was. But once we decided that we were going to keep the band going, it was Lee on the time, yeah, it was never really thought about it, you know, because Lee used to work with Daryl on the road anyways, and he knew on the material. He's a good drummer, basically, that was the main reason. And then he's, well, let's get along fine. Yeah. I mean, the thing is that, you know, in a sort of strange sort of way, it's true what the guy says, it's very like a family atmosphere in the sort of Gaza circle, because we live and work so closely with each other all the time, you know, and it's, you get to that point where you kind of you sort of meet each other and all that, when you can with sort of family members, it's very close, it's cool, you know. O Dani disse que realmente, né, existe essa questão, quando o Derrick faleceu, né, o baterista original deles, foi um choque muito grande para todos, mas não houve tudo em momento algum, a não ser colocar o Lee, né, como o baterista, já que era ele que fazia, né, todo o trabalho junto ao Derrick, nunca teve outra opção, nunca pensaram em outro, realmente não foi bem fácil colocar o Lee, né, no local, no lugar do Derrick. E aí também o motivo completo é que sim, a Nazaré é como se fosse uma grande família. Eles se sentem realmente dessa forma, porque eles viajam o tempo todo juntos, vivem muito próximos uns dos outros. Chega num certo momento que eles, né, até se leem, né, um ao outro, né, sem precisar falar nada. E isso é o que traz, é uma atmosfera muito legal, traz para a banda, então, é uma satisfação de trabalhar em